Na manhã deste domingo, o Coritiba contou com o brilho de Igor Paixão para arrancar um empate com o Juventude, por 2-2, no Couto Pereira, pela 16ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Juventude abriu 2 gols de vantagem ainda no primeiro tempo. Na etapa complementar, o Coxa buscou o empate com Léo Gamalho e Adrián Martínez. Com o resultado, Coritiba vai para 19 pontos e permanece no 12º lugar. O Juventude agora soma 12 pontos e continua na zona de rebaixamento. Igor Paixão foi o raro brilho do Coritiba no jogo. Tentou as jogadas de ataque no primeiro tempo e quase fez o gol, acertando a trave. Seguiu chamando a bola na segunda etapa e deu assistência para o gol de Léo Gamalho. Depois deu o passe para Martínez empatar o jogo. Gosto amargo. A gente teve várias chances para fazer o gol, tive 2 oportunidades, uma foi para cima e outra na trave. As chances que tivemos era para matar. Trabalhar em cima disso. Vou trabalhar mais finalização também. Nenhum jogo é fácil, então vamos buscar fora. Meu foco é aqui, se for para acontecer, transferência, vai acontecer. Vou continuar trabalhando, me doando ao máximo, disse o atacante do Coritiba. O Coritiba visita o Flamengo, em jogo que será realizado no estádio Mané Garrincha, em Brasília, dia 16 de julho.